Tânis desvia, ajeitou, vai bater com o Eva, bateu cruzado, ela sobe, emendou, carimba na defesa, emendou de novo, guardou, bola entrou! São Paulo, Hernanes na reestreia, empata pro tricolor. Hernanes, número 15, assina. Assina que gol é seu. Três Hernanes pra bola. Na rede. E é São Paulo. É dois pra Bahia. O São Paulo é dois. São Paulo, e foi com o peito, hein?